muito barato, não. Não. Em 2000? 2500. Está aqui no CAPS, na cidade de Guarabira, quando está sendo realizado o II CAPS Folia, sediado aqui no centro da cidade de Guarabira. O CAPS Folia, organização do segundo ano consecutivo da administração Governo Povo do Bem, Márcio Paulo. Pega no café! Coordenação da